gente linda! Hoje mais um vídeo aqui pro canal. Hoje um vídeo de uma maquiagem artística. A gente continuou aí a semana, né? Iniciamos o Vad Week, vai ser a primeira semana temática aqui do canal. Mas pra quem tá acompanhando aí, quem acompanhou o mês todo de outubro, né? O especial de Halloween, o nosso Vedo, já tá sabendo que todo mês vai ter sempre uma semana inteira de vídeos. E eu quis emendar, né? Porque essa semana é a semana dos mortos. Então já ia aproveitar, né? Toda a temática que tava vindo do Halloween. Já emendei pra ser logo a primeira semana. E hoje, dia dos mortos, a maquiagem não podia ser diferente, né, gente? Uma maquiagem de zumbi. Ah! Você gostou aí do início? Já deixa um joinha aí. Se você quiser aprender a fazer, é só continuar assistindo esse vídeo. Começar com a nossa basezinha do R$1,99, né? Aquela companheira do Vedo que vocês já viram. O Vedo todo, eu usei ela. É aquela base bem vagabunda, muito vagabunda, muito vagabunda mesmo. O que que ela faz? Ela já deixa a tua pele bem esbranquiçada, né? Já prepara a pele de um fantasma pra um negócio assim, entendeu? Deixa a pele uniformizada. Ó, é banho de base. Ó, olha só que base bonita, né? Bonita pra fazer maquiagem artística. Mas pensa só, foi R$1,99. E ela bem me foi útil esse mês todinho de outubro e agora no Vad Week de novo. Agora eu vou passar a maquiagem da Faber-Castell pra deixar bem branquinho. Né? Porque depois que a gente morre, a gente fica assim, meio fantasmagórico, né, gente? A gente para de pegar sol. Agora já tô bem branca, bem fantasmagórica. Agora, com o meu lapizinho, ó, da Ruby Rose, ó, também baratinho, é um lapizinho de olho duplo, rosa e roxo. Eu vou fazer o contorno do meu olho igualzinho de uma caveira, né, só que roxo. Aqui no meio eu tô fazendo uma bolinha, que é o que vai ser o meu globo. O meu olho mesmo, porque eu não tenho lente, né, gente? Ó, oh, bom que o pincel já vem cagado, porque a pessoa não limpa. Ele tá com um tonzinho avermelhado. É bom que o olho vai ficar mesmo roxo, vermelho, né? Vai ficar uma mistura. Ó. Oh. Esse pincel, ele tava com restinho de batom líquido. Alguma coisa que eu fiz com sangue. Ó, oh. Tanto que sem mexer em nada. Eu não passei nada no pincel, ó. Oh. Eu fui só esfumar aquele roxinho que tava aqui. Ele já ficou com o olho bem avermelhado. Agora eu vou pegar uma sombrinha assim, ó, roxinha mesmo. Ó, com a sombra roxinha, eu tô esfumando onde tá o lápis roxo, pra perder um pouco desse contorno assim, certinho. E tô esfumando pra fora. Até porque a minha pele vai ficar arroxeada também. Ó, agora com lápis preto, lápis normal de olho, eu vou fazer alguns dentinhos, né? Por quê? Eu não vou fazer uma caveira inteira, porque a gente ainda tá em decomposição, né, gente? Pô, não dá pra tá todo sem nada. Ainda não virei caveira, tô zumbi ainda. Agora o sombreado, eu vou continuar aqui embaixo com roxo. Ó, marcar bem aqui assim. Agora eu vou fazer umas feridazinhas, caprichar um pouquinho mais aqui no meu contorno do olho, ó. Batom líquido. As minhas feridinhas. Eu queria abrir assim a pelezinha, botar assim como se ela tivesse mesmo deteriorando, mas eu não tenho nada pra fazer maquiagem artística, né, gente? É com aquilo que a gente tem em casa. Então eu tô contornando a minha ferida com a minha base vagabunda. Ó, pra dar a impressão de que a pele aqui ainda tá um pouquinho mais fresca, que a pele tá abrindo. Morri há pouco tempo, ó. Vendo, ó, já deu um outro contornozinho. Ó, agora eu tô salpicando no restante que faltou de cor.
Eu tô passando assim, levemente, uma sombra verde. Agora eu vou finalizar o meu olhinho. Que depois de tanta maquiagem, ele já tava sem cor. Então, ó, agora ele tá bem branquinho. E eu vou colocar uma bolinha dentro de delineador. O delineador é só pra ele ficar bem pretinho, né? Porque o lápis eu ia ter que ir bem fundo e ele não ia ficar assim tão pretinho. Só que ele também tem a desvantagem de acabar manchando quando você abre o olho. Por isso que eu tô passando o lapisinho por cima, né? Pra secar mais ele. Ele pode ficar tortinho, né? Porque o zumbi, a minhoquinha já tá comendo mesmo, não tem problema. Bem, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem super fácil de fazer. Agora eu vou arrumar o cabelo e abrir os olhos, ok? Porque é muito chato ficar gravando sem conseguir olhar, né? Eu tava com meu olhinho de zumbi aberto. Agora eu tô com os meus olhos mesmo. Ó, super facinho de fazer. Você pode desgrenhar aí uma roupa, arrebenta uma roupa velha, suja de sangue, vai cagado, vai feliz. Não esquece de deixar o joinha aí no vídeo, se inscreve aqui no canal, acompanha aí o Vedwick, que ainda vem mais coisa bem legal por aí. Um super beijo, tchau!